para nós na nossa administração já que eu venho da na, a segunda gestão é uma vitória porque ela já desenvolveu um ótimo trabalho aqui a família do seu J Leite inclusive eu mesmo trabalhava no setor de esporte entendeu de colaboração porque ela veio assim e cresceu muito na, aqui, tanto até na nossa região então é muito importante você ter um meio de comunicação que é uma TV na cidade isso mostra toda a transparência o próprio comércio Cresce com isso, já que nós tínhamos uns trabalhos, é, nos esportes, narração dos jogos. Então aquilo era transmitido. Então você imagina chegando, finais de campeonatos, semifinais, indo para dentro das casas, a pessoa vendo o filho, jogar bola, o neto, aquela coisa toda. Então isso vai voltar, fora as programações local que nós tínhamos também. Eu tenho certeza que hoje o Alto Garça está feliz, que era um pedido da nossa primeira gestão que. Processa ela de volta. Não foi possível em alguns momentos, aí veio a pandemia também de dois anos, e sentei com a vice-angelita, alguns secretários nossos, e achou muito importante a volta da TV em Alto Garça. Então, a TV Rio Garças, no canal nosso 11, só vai vir para somar e trazer. Uma expectativa muito boa para nós. Eu tenho certeza que e não vai sair mais. A tendência é que tem que ter uma TV hoje dentro da nossa cidade. Nós merecemos, nossa... nosso povo merece de Alto Garças E as festividades aí que marcaram mais o aniversário de Alto Garça você já contou aí com a nossa cobertura. Sim, então é todas as coberturas onde você vai, nós tínhamos essas dificuldades então já em outra gestão quando a TV teve aqui que eu falei para você que eu fazia parte até como secretário de esporte você divulga com mais facilidade tivemos uma semana terminou domingo nove horas da noite né hoje já iniciou de novo entrega de sexta amanhã papai Noel né também aí uma, uma, um grupo de pessoas aí trabalhando para a comunidade então é um é, só temos a ganhar. Por quê? Porque nós sabemos, nós temos também quem trabalha com a gente, que é o Gilmar, faz um bom trabalho, mas não tem igual hoje uma rádio, uma TV. Então, a TV só veio para engrandecer o município e trazer mais comunicação, uma expectativa muito boa para todos os moradores. A TV também ajuda a prefeitura a trabalhar e atender a sociedade, né, prefeito? Sim, Luiz, o que eu mais quero é isso. porque quê? A, a TV vem trabalhar... Mostrar a verdade. A gente, como gestor, é melhor ainda, porque você pode ter alguma, assim, a pessoa dando sugestão e a gente está atento com secretariados, funcionários, para a gente atender melhor o nosso povo. Então, não tem melhor que televisão, está divulgando, né como também tem a Câmara de Vereadores, Legislativo, que está trabalhando em parceria, nós estamos atendendo a população e acredito que 2022 vai ser um ano que vai melhorar tudo. Só de diminuir essa pandemia, tudo esses problemas de saúde, nós temos muita coisa para ser realizada e a TV Rio Garça vai estar presente em todos esses eventos com a gente. Muita alegria, né? Um dia de alegria para o nosso município, né? Nós aqui participando dessa inauguração dessa, da TV Rio Garças e como eu disse é um, é um incentivo muito grande, né? Como para os... Como para vocês profissionais, como para nós, como município, e, como, e que vai atingir a todo o comércio local, a toda a comunidade, levando as informações, divulgando o que está acontecendo. Então, nós só temos que agradecer a toda a equipe do J. Leite por acreditar em Alto Garças, por vir novamente para cá. E dessa vez, se Deus quiser para ficar, e nós estamos aqui para recebê-los. E podem contar conosco sempre. Quero deixar bem claro para vocês que essa TV Rio Garças para nós aqui é de suma importância, não só para o povo alto-garçense, mas para a administração atual que venha a desempenhar o seu trabalho diante do da sua seu poder executivo, o legislativo trabalhando em conjunto com essa administração e fazendo com que é, esta é, TV Rio Garça tenha Êxito em acompanhamento dessa administração que possa levar a todas as vizinhanças e todos os muníci munícipes que possam estar apoiando mais o nosso legislativo e executivo.